E assim estamos quase no final do quarto, quinto dia da Escola Bíblica de Férias. Louvando a Deus. E é honrando a Deus que nós queremos exaltar a Cristo, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. E queremos neste momento orar, agradecendo a Deus. Vamos ficar de pé. Deus seja louvado. Oremos ao Senhor, Pai querido e amado. Queremos nesta noite te agradecer, meu Senhor, por essa escola bíblica de férias, honrando a Deus. Pois temos a certeza, Senhor, de que corações foram impactados. Meu Senhor, que estas marcas ficarão nos corações para sempre. Da necessidade de honrar a Deus, não só para os adultos, mas também pelas crianças. Honrar a Deus com suas vidas, sendo obedientes, amando a palavra de Deus, amando a igreja, Senhor. E, meu Deus, sendo usado por Ti, meu Senhor, para ser luz neste mundo. Abençoa cada um aqui, Senhor. Abençoa cada congregação que esteve presente, Senhor. Abençoa os pastores da nossa igreja, meu Senhor. E que, meu Deus, o Teu nome seja honrado sempre. Muito obrigado por essa escola bíblica de fé, Senhor. É em nome de Jesus que nós Te agradecemos. Amém e amém.